As relações do Brasil com a Jordânia são extremamente cordiais, datam de 1949, a nossa embaixada foi aberta em 1984. Existe uma comunidade razoável de brasileiros naquele país, mais de 1.700. O comércio é bastante intenso, num nível médio de 300 milhões de dólares nos últimos 10 anos. A Jordânia compra do Brasil basicamente produtos cárneos, carne bovina, carne de aves. Adquiriu também uma série de aviões da Embraer. Então há um potencial muito grande. É um país que desempenha um papel muito importante nas crises do Oriente Médio. A Jordânia, por ser esse oásis de estabilidade no meio de uma região tão conflituosa, ele serve, desempenha um papel moderador e facilitador das negociações, da ajuda humanitária e serve de hub logístico para as ações dos diferentes organismos das Nações Unidas e de outras instituições e ONGs que trabalham na área humanitária. A Jordânia tem sido um país que tem demonstrado uma grande hospitalidade com os imigrantes. Eles receberam, desde os anos 40, mais de 2,5 milhões de imigrantes palestinos. Receberam, durante a guerra do Iraque, mais de 500 mil de iraquianos. E, atualmente, já receberam 625 mil sírios que fogem da guerra civil naquele país. Praticamente todo o arroz que é distribuído aos refugiados nos campos do Alto Comissariado da ONU para os Refugiados é oriundo do Brasil. Foram mais de 730 toneladas no ano passado.